Olha, um cantor famoso nem se mudou pro AP que ele acabou de comprar. É ela que descobriu, né? E os vizinhos já falaram, que esse cara veio fazer aqui? Quem é o cantor? Olha só, é o cantor Dilcinho. Ele comprou a cobertura, uma cobertura duplex de 2 milhões de reais lá no Rio de Janeiro. E a reforma está irritando os vizinhos no prédio dele, lá na Barra da Tijuca. Ah, mas aí também não vai ter reforma, olha. Tem que reformar. Então, mas os vizinhos... Você sabe como é que é vizinho, né, gente? É, vizinho. E aí, ó, as obras começaram um mês, não tem data pra terminar, e os vizinhos já estão incomodados. Ele tá construindo um prédio, outro prédio? Ah, demora a reforma, né? Demora. Reforma é uma coisa muito séria. Segundo o Jornal Extra. Reforma, quando você sabe quando começa, mas você não sabe quando termina. É verdade. Sempre tem alguma coisa a mais, sempre tem alguma coisa. Não, mas é desesperador. Tem gente que prefere, às vezes, a casa, comprar uma outra casa do que reformar a casa. Não, eu acho a reforma uma coisa muito chata. É, falando demais. Nisso, já acabou a reforma lá? Como que tá? Acabou a reforma lá. Não, só pra saber. Não quer falar, não fala. É igual o João Kleber, não quer falar. Já tem a imagem aí, já, Caio? Recuperou? É, imagem do quê, Jesus? Que? Vamos tocar o barco. Oi. Tem uma imagem sua no corredor. Minha? Junto com a cobra. Eu? Alguma coisa cobras. A Judite fez com a outra cobra que ela não tá aqui. Sério?